从场边刚回来，球就落下来了。贝尔杜拿球给到左自转移还是不错的，看看人心，好的，扣得相当的轻巧。但是罗西啊，回顾一下，不是这个普雷西亚多啊。do Fluminense que chega com Pedro, arrumou pro Richarlison na área, dividida. Que aí, ó, o Vitor Ramos se complicando. É o Rossi é velocista. 2-1, temos muito jogo. Cortes, chegada por baixo do Rossi. Lennon. Entramos no último minuto. Aí Rossi vem no carrinho. Do goleiro Koslinski. Desarmado ali o Rossi. Faz o passe à frente pro Rossi, tenta fazer a finta pra cima dele, a marcação do Michel. Melhor do Rossi. Tapinha de letra, que lindo lance. Vai embora o Arana, chega por baixo. Rossi preciso. Arana. Rossi deu duro em cima dele, marca muito a chapa. Denilson. Bola para João Paulo. Ela afastada ali pelo Natan, Aguirre, Espino, recuperou. O Breno tenta partir no corredor, acompanha Rossi, vai por baixo, toca na bola, manda para fora. Herrera, Marcelo Herrera, hostigado por Rossi, se la rouba Rossi. Tem algumas oportunidades, não fizeram o Neto Roupa ainda fazer uma grande defesa. É toda abandonada, ninguém administra, esculhambação geral. Olha o Rossi, boa roubada de bola. O apoio do Gaston. Chegou Rossi por baixo para fazer a bola. Mas é a cabeça do torcedor. Né? E tem certeza que não é da maioria. Com certeza. De vez em quando você dá motivo, né? Esse é o Luigi. Garoto, acabou de entrar em campo. Acabou perdendo a bola. Vem o Rossi. Cruzamento. Encara a marcação do Rossi e o João Lucas. Melhor para o Rossi. Recupera a posse de bola o Goiás. Natson. Bola deu uma escapulida, mesmo assim ele conserta. Retoma o Goiás. Ali no bico da pequena área. Aí o Rossi. Alano, vem por baixo o Rossi, consegue tirar dele, consegue tirar na boa. A bola na esquerda para Sanches, outra vez para Felipe, com velocidade, tentou jogar para o meio. Vem demais o Rossi, de novo Felipe. Buiu, conseguiu, deu certo, tentou o cruzamento. Rossi chegou bem para travar, tira de lá. Bola lá para o Rony, já vai acionando também ali o Matheus Miller, bola muito forte, recupera o Goiás, Wesley. Vai ali tentando fazer a jogada individual. Reginaldo chegou, sai jogando com o Patrick. Chegou o Rossi. Lina, bola para trás. Para o Rômulo, desarmado. Lateral é pro. Muito polêmica. Durante toda a semana se falou muito. A saída do Goiás, que já vai tentando ali o primeiro lançamento para o Rossi. Ele brigou pela posse de bola. Direito, ó, vem para o Bruno Ferreira. Matada não foi legal, não. E o Rossi chega. Até Luiz para o Bruno Ferreira. Vem na velocidade. O Rossi recupera para o Goiás. Vitor Bueno. Perdeu a bola para o Rossi. Outra vez Rosseto no Samuel. Se livra ali do Rossi. Caiu, não foi nada. Serginho Catarinense. Vem o Wendel. Rossi no corpo a corpo. Não houve a falta. Wendel. Gustavo. De novo no Wendel. Rossi. Erga a cabeça. Lança na esquerda para o Reinaldo. Dominou. Rossi foi com ele. Tenta chegar. Ele vem para o domínio. Aí o Cléo Silva encarou a marcação, Rossi foi cirúrgico. Tem 4 finalizações do Palmeiras contra 3 do São Bento. Olha o Egídio, Rossi foi para cima dele. A bola para o campo de ataque do Paraná. Tá para o Balbinotti, bobeou no meio do caminho. Tentou passar, tentou fazer um drible ali. É quem vai ali para a cobrança. A jogada por dentro. Entrega no Cambará. Abertura para o Rodolfo. Alta, poderia ter caído, não, mas ele buscou fazer. Vem de novo o Botafogo. Partindo ali.